É um sonho de bofe, assim, famoso. Menina! Ai, um sonho assim que você... Ai, meu Deus! Melhor não falar, amiga. Não, pode falar, amiga. Aqui a gente pode falar tudo. Não tem problema. Mas quem, hein? Não sei. Assim, de cantor. Ó, o Kaique Aguiar, que gravou comigo, né? O Kaique? É um homem bonito. Ele participou do clipe. Então vamos chamar o Kaique Aguiar. É, cadê ele? Tá aí, né? Vamos chamar o Kaique Aguiar para entrar aqui nesse bate-papo, que afinal de contas, o rapaz é um bonitão, né, gente? É, um bonitão. Gravou clipe ao lado desta mulher e você deu beijinho em Kaique? Não chegou a dar beijinho. Oh, que pena, né, gente? Não teve. Não deu. Então, peraí, aquela coisa, aquelas notícias que apareceram nas redes sociais de uma loira misteriosa que estava com o Kaique, era você. Ah, sério? Apareceu isso? Ah! Não tô sabendo não, menina. Sério? Então tô namorando e não tô sabendo? Então a gente vai saber agora. Vem aqui, Kaique. Estamos aqui. Estamos... Não tem problema. Senta aqui com Imagina. A gente. Olha, Kaique, eu preciso saber de você o seguinte. Aquela loira misteriosa que apareceu nas notícias, fale aqui para o meu canal se foi, de fato, ela ou foi apenas o clipe? Não, o clipe. O clipe. O clipe, né? É o trabalho, lógico, lógico. Vitória. Amei participar do clipe, uma pessoa maravilhosa. É, com a assessoria da Tamires. Cara, fui muito bem recebido por todo mundo. Uma energia muito grande, todo mundo que fez parte do clipe. Eu só tenho a agradecer. Olha, e ela arrasa? Arrasa, canta muito. Ó. E a música é Chiclete. É Chiclete. Bebê. Ah, é. Bebê. Eu só fiquei com o bebê na cabeça. Eu tô achando que o bebê sou eu. Ele é um bebezão? Assim, bebê. Ele é um bebezão, amiga? Bebezão, né? Ela acabou de falar isso. Você vai ter que falar na frente dele agora. Não, mas ele é você, bonito. Ela mãe. Falou, eu falei, qual o tipo de bofe que você quer? Ela cair com a guia. Eita! Chama! Vou ficar na amizade, tô né, ajudando, Kaique? Amiga, é mais, é melhor, já tô né? ajudando, amiga. Tô te ajudando, fica tranquila.